Voltamos, vamos ler agora o livro, a historinha, né? A menina que aprendeu a... Silêncio pra ouvir a história direitinho. A menina que aprendeu a voar. Primeiramente, quem escreveu esse livro? Alguém sabe? Não. Ruth Rocha. O nome dela está aqui em cima. Ruth Rocha. Ruth Rocha. Vamos lá, hein? Silêncio. Acompanhando comigo aí. Pedro. Era uma vez uma menina que um dia, assim, sem mais nem menos, começou a voar. Lúcia estava no quarto dela. Lúcia estava no quarto dela, se arrumando para ir à escola. Ela estava pensando na lição de matemática, no mapa de geografia, nessas coisas que a menina pensava quando vai para a escola. Que as meninas pensam quando vai para a escola. Enquanto arrumava o cordão do tênis, de repente, ela começou a subir e acabou encostando devagarinho a cabeça no teto. Gente, imagina. Deixa eu ver. Você tá no seu quarto, pensando, ela tá voando. Pensando na escola, do nada, você começou a subir, a subir, a subir, a subir e encostou no teto, Pedro. É, próximos. Enquanto Lúcia estava no alto, encostada no forro, pensando como é que ela ia descer, a mãe dela entrou no quarto. Acho que ela levou o tamanho susto que achou que não deveria acreditar no que estava vendo. Fechou a porta bem depressa e foi tratar da vida, que aquele problema estava muito difícil de resolver. Lúcia, então, quis descer lá de cima. Tentou escorregar pela parede, mas não conseguiu. Aí ela ficou aos pés do teto e empurrou com força. Ela virou de cabeça para baixo, colocou o pé no teto e fez força para descer. Veio direto para baixo e caiu bem em cima da cama. Graças a Deus, né? Imagina ela de cara no chão. Meu Deus. Ia quebrar a cabeça. Meu Deus. E se quebrar a cabeça, morre. Presta atenção. Lúcia tentou... Bernardo. Lúcia tentou voar de novo, mas não conseguiu. Então ela pegou as coisas dela e foi para a escola, que já estava na hora. Quando Lúcia passou pela sala, viu que a mãe estava acabando de tomar café e que já ia sair também. Mas Lúcia não estava com vontade de conversar sobre esse negócio de voar. Então saiu correndo. Disse: tchau, mãe. Tchau, Tuca. Tchau, pai. E foi embora. Cadê a cachorra? Cadê o seu cachorro? Deve ser. No caminho da escola, Lúcia ficou com um pouco de... Bernardo. Lúcia ficou com um pouco de medo. E se ela voasse de repente e fosse subindo? Subindo e não acabava mais. Era capaz de passar das casas, era capaz até de dar de cara com o urubu. Gente, ela vai começar por quê? Ela conseguiu voar no quarto dela. Só que no quarto dela tem um teto, né? Então ela fala só no teto. Só que ela foi pra escola e andando na rua. A rua tem teto? Não. Não, só o céu. Ela tava com medo de do nada começar a voar, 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 voar. Ia para onde? Lá no espaço, né? Ela ia voar. É isso aí. Vamos lá, vamos continuar. Pedro. E se ela encontrasse um avião a jato?
podia pegar no rabo dele e ir voando, voando até a Conchichina. Conchichina. O Afeganistão, o Timbuktu. Timbuktu. Próxima página, essa aqui, ó. Lúcia tentou voar de novo, mas não conseguiu. Então ela pegou as coisas dela e foi para a escola, que já estava na hora. Nessa altura, Lúcia chegou à escola e correu para a classe, que ela já estava atrasada. Durante a aula, bem que Lúcia teve vontade, mas não voou nenhuma vez. Mas quando chegou a hora do recreio, Lúcia começou a contar para Tabata, que era sua melhor amiga, tudinho que tinha acontecido. E de repente, Lúcia começou a subir, primeiro devagarinho, depois mais e mais depressa. Era muito gostoso voar daquele jeito. Mas Lúcia estava um pouquinho preocupada, porque não tinha a menor ideia de como ia descer. Então ela passou pertinho do mastro da bandeira e se agarrou depressa nele. Vira a página. O pessoal do pátio estava adorando a novidade. Uns riam, uns gritavam, Bernardo. Tinha uma menina que roía as unhas e tinha um menino que virava para o outro lado de aflição e nem queria ver. Tinha um menino que ficava assim, ó, virava o rosto assim, então. Nem conseguia ver a menina voando. Por que não queria ver? O garoto. Mas a maior parte dos meninos estava achando muito divertido. A gritaria. Era. Vem cá aparecer aqui. A gritaria era tanta que veio lá de dentro uma daquelas senhoras que tomavam conta do recreio e começou a bater palma e disse: que isso, meninos? Vamos fazer silêncio. O que está acontecendo? Os meninos gritavam que Lúcia estava voando, mas ela não queria nem saber. Já em fila, vamos entrar para a aula. Não inventem bobagem, crianças. A moça nem quis nem saber. Oxe, mas é um caso sério, né? Era um caso sério. Imagina que na escola uma pessoa não está voando nada. Ia ser uma loucura, né? Vai ter que falar, deixa daqui a pouco ela voa. É isso aí. Verdade. Vamos lá. Enquanto isso, peraí, vou esperar o silêncio. Enquanto isso, Lúcia resolveu que se ela podia subir sozinha, também podia descer. Então ela deu um mergulho, como fazia na piscina, e desceu devagar. Entrou na fila como se nada tivesse acontecido. E ficou pensando que era uma coisa ótima essa de voar. Só que era uma pena que os outros não pudessem voar com ela. Ainda mais agora que ela já sabia como descer. Mas vocês podem imaginar a bagunça que estava na escola? Todo mundo tinha uma opinião a respeito do que tinha acontecido. Um dizia: que legal! Vai ver que ela é uma maravilha! Será que ela ensina pra gente como é que se faz? O Dudu declarou: Pra mim, isso é coisa de teatro. Aquela mágica que a gente vê no circo. Mentira. Cada um tá pensando uma coisa. Vai, Pedro. A Shisley não parava de agradar a Lúcia, que agora era a pessoa mais importante da escola. As professoras nas classes estavam ficando loucas. Por mais que elas gritassem, brigassem, ameaçassem ter chilique, não adiantava.
As crianças estavam impossíveis. A professora do quinto ano chegou a subir na mesa para ver se os alunos sossegavam, mas não tinha jeito. E cada vez que alguém falava na história do voo, elas nem prestavam atenção. Vê lá se uma pessoa séria pode prestar numa coisa dessa? Aos poucos, as coisas foram se acalmando, e as crianças foram falando de outras coisas. Lúcia voltou para casa. Os pais de Lúcia estavam muito preocupados, porque o Tuco tinha matado aula e da escola tinha telefonado avisando. A mãe de Lúcia não falou do caso. Lúcia também não falou. No dia seguinte, Lúcia saiu de casa mais cedo e pegou a Tabata e o Zé Bento no caminho. E eles foram para a escola fazendo a maior farra pela rua, Bernardo. Vira para frente, Bê. Ele parece aquele da... Vira para frente. Primeiro, eles iam andando na calçada e não podia pisar nas riscas. Quem pisasse tinha que tocar a campainha numa casa e sair correndo. Você ia pisar. Depois você fala, tá? Depois, eles passaram na casa do alemão e mexeram com o cachorro. Eles sempre faziam isso. E os cachorros começavam a latir. Peraí, vou esperar ela sentar. Peraí. Depois você pega, amor. Pega o quê? A ponta da lapiseira dela. Depois você pega. Depois você escreve, tá? Primeiro presta atenção aqui na leitura. Tá acabando já. Eles comendo na aula. É pra comer agora? Pode passar, Lili. Senta, Sofia. Vamos lá. Ó, vou continuar, hein? Sofia, senta. Dá aqui o casaco do Rony. Eles sempre faziam isso. E o cachorro começava a latir. E o alemão vinha lá de dentro e eles escondiam na esquina. Aí eles começaram a apostar nas chapas dos carros e vinha números par ou ímpar. E quem perdesse pagava uma figurinha do álbum, que eles três estavam colecionando figurinhas da Mulher Maravilhas do Mundo. Está claro que eles chegaram atrasados na escola, né? Dona Cleópatra. Cleópatra, que tomava conta do portão, já estava de cara feia. Feíssima que ela estava. Oi. Bernardo, vira pra frente, por favor. Oi. Bota a máscara. Dona Cleópatra, que estava... Ele vai botar. Que tomava conta do portão, já estava de cara feia. Que pra ela, chegar atrasado na escola era pior que bater na mãe. Já pra dentro, crianças, joguem fora o chiclé. Hoje é que já se viu. Ô, Tabata, você está cansada de saber que não pode entrar de fita vermelha na cabeça. Nada de risadinha no corredor, que atrapalha as outras classes. Nada disso. Nada daquilo. Não pode, não pode. As crianças correram para a classe, batendo na porta e entraram muito ressabiadas. A professora também já estava na classe do não pode. Não pode escrever no caderno com caneta vermelha. Esta é só para o título. E não pode sentar de lado para não atrapalhar o amigo do lado. Não pode olhar para o lado, nem para trás. Nem dá risadinha. Não pode ficar mostrando figurinha. Essa porcaria de algo. Exploração de multinacional. Vamos acabar com isso. E vamos acabar com as conversas de programas de televisão. É por isso que o Brasil não vai pra frente. Crianças não verão um país como esse. Lúcia,
sedento, sentaram quietinho e foram tirando o caderno das pastas e os lápis e as borrachas. E a borracha da Lúcia era um elefante que ela tinha ganho da tia Ana. Então ela cutucou a Tabata para mostrar a borracha e a dona Isolda viu e ficou zangadíssima. Que é isso, dona Lúcia? Temos novidades? Não contente de chegar atrasada, ainda vai ficar fazendo gracinha pros colegas? Vou falar, tá acabando, peraí. Lúcia ficou vermelhinha de vergonha e quis dizer alguma coisa. Engasgou, começou a tossir e quis morrer. Nessa hora, quase que ela voou. Como fosse ter ficado, fincado as pernas em volta das pernas das cadeiras e ela teria subido pro alto. Ela segurou assim, ó. Olha aqui, Lúcia, ela prendeu as pernas dela na cadeira para ela não conseguir voar, porque ela ficou com muita vergonha. Mas dona Isolda já estava distraída, brigando com o Davi, que não tinha nada para trazer a atiradeira para a escola. E não adiantava dizer que não estava brincando. Se não estava brincando, estava com vontade de brincar. Então, ela começou a achar ruim com o Cassiano, porque ela achava que ele estava chupando bala. E ela também implicou com a Denise e com a Juliana, porque disse que elas estavam conversando. Pra falar a verdade, ela implicou com todo mundo. Dona Isolda, João, ô Gabriel, estava impossível. Aí ela sossegou um pouco e começou a explicar uma nova lição. E Lúcia começou a prestar atenção. E até que era engraçado. Era sobre as vozes dos animais. E ela aprendeu que o lobo ladra como o cachorro e a lebre assobia. Olha, veja, o grilo cri-crila e a rã coacha. E a onça, como é? A onça esturra. Lúcia e Tabata se olharam e acharam que era o mesmo muito engraçado. E começaram a rir que não acabavam. Tá acabando. Dona Isolda não achou a menor graça e começou a brigar com ela. Que onde é que já se viu duas meninas mais mal educadas e que se ela pensava que podia rir delas? Então. Lúcia ainda tentou responder que não estava rindo dela. Não é que era tão engraçado que a onça esturra. E quanto mais ela queria explicar, mais brava ficava Dona Isolda. E afinal, mandou que ela calasse a boca e disse que hoje a classe estava impossível. E começou a dar uma prova que era para vocês aprenderem que comigo não se brinca. Lúcia começou a olhar pela janela e as nuvens passavam tão brancas e o céu era tão azul. E em algum lugar do mundo, as ondas do mar batiam na praia e levantavam espuma. E no parque tinha roda gigante e montanha russa. E na esquina tinha o pipoqueiro e o homem que vendia algodão doce. E tinha um gordo que vinha pela rua assobiando uma música tão bonita. E Lúcia se distraiu e tocou os pés da cadeira e começou a subir. E quando Lúcia olhou, viu que a Tabata também estava voando. Gente, só a Lúcia voava. Quando ela viu,
A Tabata também estava voando. E o Zé também estava voando. E o Cassiano, a Denise, o Davi e o Pedro e a Juliana estavam também. E nessa altura, Lúcia já estava saindo pela janela e segurou a mão de Tabata e de Zé Neto, Bento. Segurou a mão e todos se deram as mãos e foram saindo pela janela, voando, voando, voando. E quando as crianças das outras classes viram aquilo, foram abrindo as janelas e também saíram voando para longe, em direção ao sol, à luz e ao céu azul. Tinha crianças gordas e magras, altas e pequenininhas, loiras, mulatas e morenas. Tinham crianças inteligentes e burras e voavam todas, rindo-se muito, muito, alegre pelo céu. Só uma ou outra criança não conseguiam voar e ficaram tristinhas sentadas na classe. Dona Isalda chegou à janela, olhou para o alto e chorou uma lágrima salgada. Meu Deus, né? Vamos lá! Quero ver quem vai responder agora, em silêncio! Eu já respondi! Então, eu já respondi! Ô tia! Vamos ver quem respondeu! Ô tia! Eu tô voando. Eu tô voando.
Escreve aqui que era um elefante. Era um elefante. Vamos lá. Essas foram as respostas. Muito fácil. Vou passar de mês e meio para eu ver a letra da peça da criança. Qual? Mas... Vamos lá. Vou dar tchau aqui, pessoal de casa. Tchau, gente.